segundos. Esse é o tempo que leva para tudo mudar ao seu redor. Para isso, a Band Vale cria o portal bandvale.com. Com forte cobertura regional, nacional e internacional. Olá, pessoal! Bom sábado, dia 5 de junho, direto do estúdio da TV Band Vale para toda a região metropolitana do Vale do Paraíba. Está no ar o Manhã na Band, com a apresentação de Abel Freitas e Lucas Sanseverino. Bom dia! Olha aqui, gente, o retorno. Bom dia! Bom dia, Brasil! Bom dia pra você que tá em casa. Nós estamos João. Sem retorno no estúdio e eu tô sem retorno no meu ponto. Mas o programa de hoje vai ser incrível, agradecendo você que tá no Vale do Paraíba, no Litoral Norte, na Serra da Mantiqueira. Eu e o Lucas estamos ansiosos. O Lucas já comeu tudo que tinha aqui, já comeu mamão que eu separei, já comeu costelinha, é isso. Abel, calma, respira. Eu tô calmo. Ele tá acelerado por causa da Fórmula 1, mas hoje a gente vai mostrar que quem corre nessa emissora... Somos nós. É a gente, ó. Põe o que vai ter no programa de hoje, diretor. Programa recheado com receita deliciosa de queijadinha. Renata Bueno explica unfollow terapêutico. A advogada Mônica Monteiro explica dados da internet. Uma conversa sobre bioestimulador de colágeno. Como praticar atividade física com o seu pet. Os benefícios da manga no Oba Hortifruti. O poder do rosa com Ju Peloja e Dani Monteiro. Bela Bona fala sobre papada. Doutora Thaís da Ortovip detalha clareamento. Rosina Camarota com uma mensagem e aquelas pimentinhas de fofoca. Prepara a mesa que o Manhã na Band começou. Aê! Viram que o programa de hoje tem muita coisa gostosa. Nossa, e hoje a gente vai ensinar você a fazer uma queijadinha. A queijadinha que a gente mostrou no VT, essa grande aqui, que você pode fazer ela... Essa mesma receita, tanto numa forma comprida ou nas forminhas pequenininhas. Então a gente vai ensinar pra você essas receitas de hoje, Lucas. Demais, viu? Eu vou conversar com vocês um pouquinho aqui sobre o nosso WhatsApp. Pode mandar mensagem, mas Abel, dá esse recadinho pra gente. Você está precisando fazer o seu medicamento manipulado? A Terapêutica há 40 anos busca a melhor tecnologia, a melhor matéria-prima para te oferecer o melhor atendimento. E claro que você quer o melhor para você, não é mesmo? Então não perca tempo e faça agora o seu orçamento. Você pode ir em uma unidade mais próxima ou fazer tudo pelo WhatsApp. É simples e rápido. E para medicamento controlado, eles retiram a sua receita, preparam o seu medicamento e entregam no conforto da sua casa ou trabalho. E isso não é só para você e sua família. Eles também fazem para o seu animalzinho de estimação. Isso mesmo. A Terapêutica agora também faz medicamento de uso veterinário. Então ligue agora. 3946-6910 é o telefone fixo ou pelo WhatsApp 99636-3337 e faça já o seu orçamento. A Terapêutica está com uma ação muito bacana. A cada fórmula feita, a Terapêutica doa R$ 2,00 por fórmula para fazer compras de cestas básicas sempre no final do mês. Você cuida de você com o melhor medicamento e ajuda quem precisa. Terapêutica, a sua farmácia de manipulação. 3946-6910 é o telefone fixo, tá certo? Então ligue agora, não perca tempo, chama no WhatsApp e resolva o seu problema. Lucas. E agora a gente vai pensar um pouquinho junto com a Mônica Monteiro, que é advogada, sobre proteção de dados. Na internet a gente coloca um monte de coisa lá, né, de dados. Será que eles podem mostrar para todo mundo, entregar para todo mundo? Olha que interessante. Você já deve ter ouvido falar na LGPD, Lei Geral de Proteção de Dados. Mas você sabe como essa nova lei impacta na sua vida? Esse é o tema do Fazendo Direito de hoje. Onde a gente vai, qualquer compra que a gente vá fazer, a gente tem um cadastro para preencher. Seja para correspondência, seja para participar de uma promoção, para receber um desconto. Mas o que essas empresas fazem com os nossos dados pessoais? A gente nunca soube. Elas usavam, compartilhavam esses dados com parceiros, vendiam esses dados sem a gente saber por quê, para onde, com quem e sem a gente autorizar. Essa lei, ela veio regulamentar a utilização e o tratamento desses dados pessoais que são muito importantes e muito valiosos. Então, a partir de agora, né, há pouco tempo que essa lei entrou em vigor, as empresas, elas são obrigadas a solicitar,
né, autorização para utilizar esses dados. E elas têm também que deixar muito claro como elas vão arquivar, como elas vão utilizar, com quem vai compartilhar. Isso tudo deve ser autorizado pelo usuário. Vocês devem ter notado que em alguns lugares eles estão pedindo essa autorização expressa, né, para utilizar os seus dados pessoais. Com essa nova lei, nós podemos inclusive desautorizar a utilização desses dados ou compartilhamento desses dados. Nós podemos solicitar a eliminação desses dados anteriormente, né, autorizados a essa empresa. Então, hoje nós temos um controle, né, muito maior, e a empresa tem obrigação de agir com transparência no que diz respeito à utilização dos nossos dados. E por outro lado, a empresa que tiver os seus dados, ela tem a obrigação e a responsabilidade de cuidar desses dados, de ter um mecanismo de segurança para evitar o tão falado vazamento de dados pessoais. Ainda que esse vazamento não seja culpa da empresa, seja acidental ou seja um ataque cibernético, a responsabilidade é dela, e aí o usuário que tiver os seus dados compartilhados, né, de forma indevida, tem direito até à indenização. Então fique de olho em como as empresas estão utilizando seus dados. É um direito seu. Esse foi o tema de hoje no Fazendo Direito. Espero que vocês tenham gostado. Querendo mais informações, me acompanhe nas redes sociais. Um beijo, ótimo sábado para todo mundo. Um beijo para a Mônica, excelente e importantíssima informação. Continuando nessa pegada de redes sociais, de internet, a gente vai conversar agora com a Renata Bueno, que é psicóloga, sobre unfollow terapêutico. Você já deixou de seguir alguém? Já. Várias pessoas. Tô deixando. Ó, falou que eu não gostei, e tchau. E como que a gente pode escolher isso então? Deixa eu dar um bom dia para ela. Bom dia, Rê, tudo bem? Ô, Rê, o seu áudio acho que tá fechado. Vê se você abre pra gente, por favor. Pode voltar aqui pra mim, diretor. Aí, se ela conseguir abrir o áudio, a gente segue o programa. Vamos fazer o seguinte, vamos pro break e a gente volta com ela depois? Daqui a pouco a gente volta com o nosso Manhã na Band. Não sai daí. A gente volta já. Ai, meu Deus, tá uma delícia isso aqui, viu, gente? Tá muito bom. Não sai daí, não. Põe escalado, diretor. Vamos lá, gente. A gente tá com um probleminha técnico aqui no nosso, nosso Skype. Então, daqui a pouquinho, a gente vai voltar com a Renata Bueno conversando com a gente. Você já pode interagir com a gente pelo nosso WhatsApp, 9667-9944. Aproveita, compartilha o nosso programa. E a gente quer agradecer todo o carinho de vocês que ficaram acompanhando a Fórmula 1 e, claro, estão interagindo com a gente, tá certo? Podemos ir, diretor? Então, a gente volta já, não sai daí, não. No próximo bloco, tem uma conversa sobre bioestimulador de colágeno. Como praticar atividade física com o seu pet e ainda hoje os benefícios da manga no Oba Hortifruti. Fica aí! E a Band Vale dedica-se a informar, analisar, debater, divertir e fazer parte da vida das pessoas. E a Band não para. É o maior grupo de comunicação da região metropolitana do Vale do Paraíba, Serra da Mantiqueira e litoral norte de São Paulo. A Band não para. Esse complexo de comunicação é composto pela TV Band Vale e mais 4 rádios, líderes de audiência em seus segmentos, que com a qualidade do mais completo grupo de rádios do país, garantem tradição e liderança de audiência no eixo São Paulo-Rio. Bom gosto musical, conteúdo de qualidade com informações precisas e jornalismo qualificado. Com seu sinal em 102,9, a Band Vale tem a maior cobertura do interior de São Paulo. São 65 cidades, abrangendo mais de 3 milhões de pessoas e 450 quilômetros de estradas. E agora também em todo o litoral norte de São Paulo, a Band Vale expande ainda mais sua cobertura, levando para a região conteúdo de primeira, prestação de serviço e as melhores músicas de todos os tempos. Band Vale.
referência em música sertaneja e romântica, com a comunicação mais simpática do Brasil. Uma relação de amizade com os ouvintes que cativa um público fiel. Volta com o nosso Manhã na Band, o Lucas já tá lá na sala, porque agora a gente vai trazer as principais notícias que estão acontecendo aqui na nossa região, né, Lucas? E acho que o mais importante é um reforço da gente tomar, sim, a segunda dose da vacina. Tem até esse dia tão especial, né? Exatamente. Hoje, em todo o estado, é o dia D da vacinação contra a Covid. O foco é segunda dose, mas aqui na região, as cidades estão trabalhando cada um da sua maneira. São 5 cidades onde a população pode procurar os postos de saúde hoje. Em Taubaté, o público-alvo são os idosos com idade acima dos 60. O atendimento vai até 5 da tarde. Nas UBSs mais Chácaras Reunidas Brasil, Três Marias, Um Fazendinha e Mourisco. Para a primeira dose, tem que levar RG, CPF, comprovante de residência em Taubaté. Já para a segunda dose, documentos de identificação e a carteirinha que comprove a primeira dose. No Vale Histórico, Cachoeira Paulista vacina hoje também, Lucas, para quem tem entre 30 e 39 anos, será do lado do céu da Rodoviária Nova até 1 da tarde, daqui a pouquinho. No Litoral Norte, Caraguatatuba também vai atender exclusivamente quem precisa segunda dose, vale para quem já alcançou os 28 dias da Coronavac ou as 12 semanas de intervalo para a segunda dose da AstraZeneca, que é o recomendado pelo Ministério da Saúde. Em Caraguá, tem que procurar a UBS do Sumaré até 1 da tarde. Cruzeiro e Ubatuba também atendem o público para vacina da Covid nesse sábado. E os locais você confere no nosso portal bandivale.com. Agora, Lucas, tem aquele momentinho que a gente sempre traz um refresco, né? Sim. E hoje é uma coisa linda, tão linda que, de coração, eu queria ter visto. Ah, eu quero ver. Tem imagem? Tem imagem. Pode colocar já as imagens de um resgate que aconteceu, sabe onde? No canal de São Sebastião. Que incrível! Essa bichona linda, essa jubarte, se enroscou numa rede de pesca, infelizmente, no canal de São Sebastião, nesta sexta-feira, mas essa história teve um final feliz, porque as equipes do Instituto Argonauta, Projeto Baleia Vista, Projeto Toninha, fizeram uma mega operação nessa sexta-feira, conseguiram tirar essa jubarte da rede de pesca, e olha só, ela foi bonitinha pro lugarzinho dela. Olha lá como é que ela já tava para lá, para cá. Um trabalho lindo. E os ambientalistas ressaltam que, como nessa época do ano, Lucas, é comum a jubarte passarem ali pelo nosso canal do Litoral Norte, qualquer momento que o banhista avistar uma situação semelhante, não tente mexer com a jubarte, avise as autoridades, porque eles fazem um trabalho técnico competente para ajudar esse bichinho a chegar protegido no destino dela, que no caso a maioria das baleias que passam nessa época do ano ali vão para Abrolhos, na Bahia, onde acontece a reprodução delas. Demais, viu? Parabéns a todo mundo envolvido aí nesse resgate, nesse cuidado, na verdade. Débora, a pressa faz a gente ser mal educado. Eu sei que eu já te dei bom dia na redação, mas onde é que no programa? Um bom dia para você. Imagina! Obrigado pelas notícias, viu, meu amor? Eu só tenho uma reivindicação hoje. Diga. Quindinho. Não, é queijadinha. Queijadinha, desculpa. Vai ser agora. Prometo que você vai ganhar uma, que não, você merece. Não, porque eu vi a chamada ontem, eu fiquei salivando na bancada. É, você estava apresentando. É, então, por favor. Ai, obrigado, viu, minha querida Bel? Ai, gente, daqui a pouco eu vou pra Bahia também, não vou pra Abrolhos, vou reproduzir em Caraíva daqui a pouco. Gente, vamos começar a nossa receita, então? Vamos. Ó, pra gente fazer essa queijadinha de hoje, que não é quindim, que eu vou dar pra Débora e pro pessoal lá da redação daqui a pouquinho, a gente vai precisar de 1 lata de leite condensado. Então, o leite condensado já tá aqui. Você vai colocar primeiro, Lucas, o pessoal de casa, o leite condensado e a gema. Então você vai precisar de 1 ovo e a gente vai precisar de uma... Na verdade, são 2 gemas peneiradas, tá certo? Ah, tem que peneirar pra ficar aquele gosto forte, né? Exatamente. E a gente vai mexer primeiro o ovo e o nosso leite condensado. Pra quê? Pra justamente não ficar com esse cheiro, tá? Tem que mexer bastante. Pra queijadinha não ficar com esse cheiro. Então, ó, coloquei aqui o leite condensado. Agora eu vou colocar o ovo já peneiradinho. Sem a pelinha. Que é sem a pelinha. Então peneira mesmo. Pega aquela sua peneirinha pequenininha. Só a gema, né? Que põe, só a gema. Ah, tá. Então tira a pelinha. Tira a clara. Tira a pelinha da gema. A clara você manda lá em casa. Primeiro separa a clara e a gema, né? Coloca num potinho a gema e depois você peneira ela com aquela peneirinha pequenininha que você tem aí na sua casa. Ótimo. Enquanto eu vou mexer, a gente vai lá para a sala com o Lucas, porque o Lucas tem um recadinho muito legal da nossa querida Rosina Camarota. Olha só.
Chegou a hora de você alcançar o seu sucesso pleno, desde o seu interior, com Best of Me. Você sabe o que significa Best of Me? É o melhor de mim. E tudo isso com a Rosina Camarota, e é 100% online. Em 8 módulos, em videoaulas, com base na neurociência e nas filosofias milenares, trabalho mental profundo e o ser. Nessa mentoria online, você recebe meditações guiadas e aprende a meditar e evoluir com técnicas de meditação. No curso, você ainda conta com bônus exclusivos, com mini curso sobre prosperidade, mini curso sobre liderança e mini curso sobre meditação, além de outras novidades que você vai evoluir aprendendo. Além disso, com o Best of Me, você terá um encontro virtual a cada 2 semanas para conversar com a Rosina. Você vai tirar suas dúvidas, fazer um touch point do avanço da mentoria. Só você pode mudar sua vida e encontrar o seu eu de verdade. Encontre então o melhor de você com a Rosina Camarota. Como que você faz? Você acessa agora o @RosinaCamarota, que é no Instagram, e você clica no link da bio, tá bom? Aí você pode com certeza encontrar o melhor, o seu melhor. Obrigado, Lucas. Vem pra cá, então, porque agora a gente conseguiu a conexão com a Renata Bueno e a gente vai bater um papo, então, com ela, né, Lucas? O papo é sobre essa coisa da rede social de parar de seguir. Gente, às vezes a gente tem que parar de seguir algumas pessoas que não fazem bem. Ou silencia. Eu silenciei já um monte de gente, viu? Renata, bom dia. Acho que agora o seu áudio tá aí, né? Tudo bem, minha linda? Bom dia, Lucas. Agora está aqui, sim. Perfeito, viu? Conta pra gente, por que a internet, que é algo que muitas vezes pode trazer tanta informação, pode fazer tão mal pra gente? Porque muitas vezes as pessoas começam a acompanhar os admiradores, as pessoas que elas idealizam, e começam a querer viver a vida do outro. E este é um caminho, quer viver a vida do outro e fica idealizando, e por que eu não consigo também, o que o outro está fazendo que consegue e eu não. E muitas vezes também, Lucas, no acompanhar na rede social, ouve algo que não gosta, como o próprio Abel falou aí no início, ouve algo que não gosta, mas não tem coragem de excluir a pessoa ou parar de seguir, e fica se sujeitando a uma situação até mesmo abusiva. Né? Agora... Então, assim, a rede social, ele é um canal muito bom para conhecimento, para divulgar o que nós fazemos, para trocar experiências, fazer amizades, mas nós temos que ter muito cuidado, porque aquilo que é postado é só uma fatia do que a pessoa vive. Sim. Então, assim, ficar se espelhando e querendo viver, tem que tomar muito cuidado, que você pode realmente entrar numa linha de raciocínio que você vai ficar mal. E se sujeitar a acompanhar alguém que fica toda hora piscando na tua tela, que você já não sabe, não digere mais, também é se sujeitar a um ambiente abusivo que não vai ser bom para você. Então, no fim das contas, não é, na verdade, quem a gente segue, né? Não é a pessoa. O problema não está na pessoa, ela posta o que ela quiser. É a gente se sujeitar a seguir. Então, como que a gente identifica quem faz mal? E quando a gente segue alguém que faz mal, isso quer falar muito sobre a gente. Isso fala sobre quem a gente é ou coisas dentro da gente, né? Sim, sim. O buscar até mesmo acompanhar alguém já fala sobre quem você é. Fala sobre seus interesses ou sobre o seu comportamento. Ah, eu estou só acompanhando porque começaram a me acompanhar. Será que você precisa viver isso na tua vida? Ah, eu estou só acompanhando porque eu admiro demais a pessoa e quero ser como ela. Ou estou acompanhando porque eu curto o tema que ela está falando, me agrega e dá para ampliar sobre minha vida. Então, sempre vai ser sobre mim. Sempre as minhas ações estão refletindo a minha relação comigo mesma. Perfeito, Rê. Sabe o que eu quero fazer para o pessoal de casa? Um convite para segunda-feira, 8h15 da noite, no @RenataBuenoPsicóloga. Tá aqui para vocês, mas eu estou falando aqui também para quem está ouvindo, tá bom? A Rê vai continuar conversando com a gente e até explicando mais sobre as redes sociais, como realmente pode ser prejudicial para o nosso dia a dia, para a nossa saúde mental e como a gente conseguir usar dessa ferramenta da melhor maneira possível. Obrigado, viu, Renata, pela participação aqui com a gente. Eu que agradeço e nessa segunda-feira eu vou estar com uma colega, a Fabiana Chemin, que é uma psicóloga também. Então vai ser um papo muito rico que poderemos, com certeza, ajudar muitos de vocês. Vai ser excelente em dobro. Obrigado, Renata. Excelente sábado para você. Agradeço. Eu sei que o Abel vai continuar a receita agora. Sim, vamos continuar a receita, Lucas. Então é assim, ó, a gente já colocou aqui o nosso
uma lata de leite condensado e duas gemas já peneiradas, tá certo? Agora a gente vai precisar do quê? A gente vai usar 50 gramas de queijo ralado. Então você coloca o queijo ralado aqui, tá certo? E aí vai colocar também uma xícara de coco ralado. Bem fácil. Colocou o coco ralado. Nossa, olha só. E aí você vai misturar tudo isso. Por incrível que pareça, Lucas, a gente vai colocar o quê aqui? Nós vamos colocar sal. Ah. Então você vai colocar uma pitadinha de sal. Sério? Para deixar aquele gostinho. Deixa eu ver se eu não prestei atenção. Você não coloca nada de açúcar, porque o leite condensado já... Exatamente. Nossa, que legal. Já deixa bem doce, né? Que legal. Né? E o coco também é açucarado, né? Nossa, legal, amigo. Que bacana. Gostei, viu? E aí vai colocar... Você quer mexer enquanto eu chamo a mulher? Gente, muito legal. Pode ser, Lucas. Pode ser? Olha claro. Só. Às vezes a gente tá com a barriguinha um pouco flácida, bumbum flácido. Né? Tudo cai. O negócio é assim, gente, vai pra baixo. A gravidade atrapalha um pouquinho, né? Olha que solução bacana, bioestimulador de colágeno. Você já ouviu falar? Vamos aprender. Sejam bem-vindas a mais um Momento Mulher e o assunto que está em todos os lugares, fios de PDO. Você sabe o que é isso? É um tipo de bioestimulador que a doutora Juliana vai falar para vocês com detalhes, tudo que serve, onde você pode usar, tirar um biguinho triste. Vocês estão preparadas? Ju, seja bem-vinda a mais um Momento Mulher. Hoje nós vamos falar de bioestimulador de colágeno, isso? Isso mesmo. Vamos falar sobre aplicabilidade do fios PDO no corpo e bioestimulação também de colágeno através de produtos como o Sculptra, que é o ácido polilático, o Radies, que é a hidroxapatita de cálcio, entre outras coisas. Ju, é verdade que o bioestimulador de colágeno, no caso dos fios de PDO, ele pode ser usado joelho, interno de coxa e até tira um biguinho triste? Isso, de forma não cirúrgica. Isso é o melhor, né, Ju? E o resultado é permanente? Não, gente. Todos os procedimentos que eu realizo, tá? Eu não faço procedimento permanente. Então, sempre tem que fazer uma manutenção. E de quanto em quanto tempo, mais ou menos? Quando se trata de fios corporais, eu sempre peço pra vir uma vez por ano pra gente sempre fazer uma manutenção e colocar um biguinho pra cima. Ah, é tranquilo, então. Super tranquilo. Aquele umbiguinho triste é depois da gestação, né? Que a pele sim. Fica mais flácida, tende a cair, né? Tende a cair. E daí levanta tudo? É, a gente faz, sim. Eu faço uma técnica associando fio de tração, que é o de garra, que todo mundo me pergunta, com fio liso pra fazer esse umbigo sorrir. Dói. A pergunta que não quer essa falar, é dói. Essa é muito interessante, essa pergunta. Sempre tem anestesia local, tá? Eu sempre falo que o procedimento é quase indolor, mas pode ter um leve incômodo. E isso é muito, muito relativo, mas é bem tranquilo, Ju. E pra quem é indicado, qualquer pessoa pode fazer tanto o Sculptra quanto os fios de PDO? Olha, quando a gente fala de estímulo de colágeno, tecnicamente, a gente pensa que com 30 anos não precisa. Isso vai variar muito. Uhum. Então, eu sempre falo pro paciente, vim, eu avalio. Quanto mais recente você começar o tratamento, principalmente para flacidez, é muito melhor. Então, você sempre vai tratando a sua pele a longo prazo e vai tendo um ganho muito bom. Com certeza, e não gasta tanto, tá vendo, meninas? Quanto antes a gente começar o tratamento de rejuvenescimento, melhor pra nós. Todas as dúvidas vocês encontram nas redes sociais da Ju. Qualquer dúvida é só ligar, né? O telefone tá ali embaixo. Isso. Fala seu Instagram pro pessoal que tá em casa. @doutora.julianamarquesotti. E qualquer dúvida que vocês tiverem, pode me mandar um direct, mandar mensagem. Também agendar, né, uma consulta e eu faço qualquer avaliação aí. Quanto mais cedo, mais jovem. Espero muito que vocês tenham gostado. Até o próximo Momento Mulher. Aê, gente, ó, enquanto a gente mostrou aí o Momento Mulher, a gente já colocou aqui a pitadinha de sal, tá certo? Viu como é muito simples, nossa, Lucas? É verdade. E muito rápido. Então, assim, o que a gente fez? A gente colocou uma lata de leite condensado, colocou duas gemas peneiradinhas, coco, sal e o queijo. E já tá pronto. Aí, o que a gente vai fazer? Você pode fazer ou numa forma grande, tá, aquela que tem o furinho no meio, a forma de pudim, ou você pode colocar numas forminhas pequenininhas como essa aqui, ó. Eu vou colocar bem aqui no fogão, pro pessoal de casa acompanhar. O que a gente vai fazer? Você comprou aqui, você pode ter uma forminha como essa. Você já comprou, a gente já vai servir no próprio que vai servir, tá, pra não ter que desenformar e depois colocar de novo. Nossa. Então aqui, ó, a gente vai colocar... Capricha essa forminha, o primeiro. Bonitinho, aí, gostei. Ó. Ui. E aí, enquanto eu vou fazendo isso, Lucas, que eu vou montando, o que a gente já pode ir adiantando aqui no nosso programa, pro pessoal de casa acompanhar? Vamos ver a dica do Dr. Eric Lobato? Vamos. Pra gente cuidar muito bem do nosso pet? Solta aí, diretor.
Olá, você costuma praticar exercício físico com o seu cão? É sobre isso que nós vamos falar hoje aqui no Momento Pet. A prática de esporte junto com o seu cão é muito bacana, além de trazer vários benefícios para a sua saúde e para a saúde dele. Eu vou citar alguns aqui que você vai ficar surpreso. Melhora da parte cardíaca, melhora da parte respiratória, melhora do tônus muscular, controle de ansiedade e estresse, além da liberação da endorfina, que é um hormônio que causa prazer e bem-estar, entre outros benefícios. Você pode praticar esporte com o seu cão em diversos lugares, como na rua, em casa, nos parques, em praças, enfim, aonde a criatividade mandar. Agora eu vou te dar algumas dicas fantásticas de atividades e você e o seu pet, eu tenho certeza, vão adorar. A natação é um esporte muito recomendado, principalmente para aqueles cães que não podem praticar atividades com grande impacto. Animaizinhos que possuem problema de coluna, problemas articulares, animais mais idosos, enfim. Esses animais, por eles terem esse tipo de restrição, a natação é muito bem recomendada. Um outro esporte muito bacana, que agora está muito popular no Brasil, que começou lá atrás no Reino Unido, é o canicross, isso mesmo. Bem parecido com o crossfit, é um esporte praticado entre os tutores e os cães. Nesse tipo de esporte, os cães precisam ter uma resistência muscular muito alta, e também os tutores. E atualmente no Brasil já tem até um campeonato brasileiro de canicross. Muito interessante, né? E tem também a corrida, a famosa corridinha no parque ou na praia. Um esporte muito saudável e muito comum também. Atualmente, acredito que seja o esporte até mais praticado entre os tutores e os cães. Então é isso, pessoal. Vamos praticar exercício. Leve, tira o seu pet de casa, vai praticar exercício com ele. Tenho certeza que isso só vai trazer benefício para a sua saúde e também para a saúde dele. E não se esqueçam, se precisar de alguma coisa, pode contar com a Clínica Sociedade Animal. Nós somos 24 horas, 3 unidades aqui em Taubaté. Até o próximo programa. Tchau, tchau. Aê, doutor Pet, ó, a gente voltou já com as nossas imagens de cima, porque, tá vendo, Lucas, essa receita deu 6 forminhas. Nossa, você quer fazer mais, sua família é grande? Simples, dobra a receita. Ótimo. Quer fazer pra uma família maior ainda? Quer fazer pra vender? Triplica. Quanto, por quanto dá pra vender uma queijadinha dessa, Levi? R$3? Olha. Quanto custou essa receita hoje? Uns 12. R$12 é o que a gente gastou pra fazer essa receita. 12. Então você vende por 3... 3, 6, 9, 12. 2 já é o lucro. Entendi, que legal. Tá vendo? Gostei. E aí você vem... É que você comprou um leite condensado caro, tá? É, a gente comprou o leite condensado daquele, né, caríssimo. Aquele lá aí, né? Você vem... Da mulher novinha. É, você vem aqui, coloca o queijinho... O queijinho não, o coco por cima. Eu tô com o queijo muito na cabeça, delícia. Ó. É porque colocou, é queijadinho. Né, queijadinho, ah, colocou pra... o nosso. E não queima esse coco? Só vai é pra, dar um é charme? É pra dar um charme e queimar. Ah, tá bom. Pra ficar douradinho por cima. Igual tá ali, tá vendo? Sim, fica bonito mesmo. Aí, gente, forno a 180 graus, tá certo? E a gente vai esperar aqui no nosso forno 20 minutinhos, tá certo? Vai acompanhando aí, vai ficando douradinho por cima, você já sabe o tempo. Então, enquanto vai pro forno, a gente vai pro intervalo comercial, né, Lucas? E a gente volta com muito mais com aqui certeza. No nosso Manhã na Band. Tem tanta coisa gostosa, fica aí. A gente já volta com os benefícios da manga para a saúde e ainda hoje o poder do rosa com Ju Peloja e Dani Pinheiro. Não sai daí! Você sabia que a falta de chuva... E a Band Vale dedica-se a informar, analisar, debater, divertir e fazer parte da vida das pessoas. E a Band não para! É o maior grupo de comunicação da região metropolitana do Vale do Paraíba, Serra da Mantiqueira e litoral norte de São Paulo. A Band não para! Esse complexo de comunicação é composto pela TV Band Vale e mais 4 rádios, líderes de audiência em seus segmentos, que com a qualidade, o mais completo grupo de rádios do país, garantem tradição e liderança de audiência no eixo São Paulo-Rio. Bom gosto musical, conteúdo de qualidade com informações precisas e jornalismo qualificado. Com seu sinal em 102,9, a Band Vale...
A gente está de volta com o nosso Manhã na Band. Claro, agradecendo o seu carinho, a sua audiência. Estava assistindo aí o Vinícius Valverde fazendo a chamadinha do programa dele, a gente vai contar. Mas agora a gente vai lá para a sala, porque o Lucas tem um recadinho para a gente. Pois é, o Dia dos Namorados está chegando e você já sabe como presentear o seu? Se seu mozão é estiloso e sofisticado, eu já tenho um presente ideal, Calçados Ferracini. Tem calçado para todos os gostos. Por exemplo, se ele é mais contemporâneo, autêntico e curte ficar na moda, a Ferracini tem os modelos Look Street in Style, que eu tenho certeza que ele vai amar. Se ele preza mais pelo lado profissional, por um dress code mais alinhado, tem para ele também o look atemporal, com sapatos e acessórios em couro. Tem também os modelos outsider, para aqueles que são mais desbravadores e arrojados. Modelos que vão acompanhar o seu namorado em todos os seus novos caminhos. Mas se ele se resume em praticidade, a Ferracini tem a coleção Smart and Cool, que são opções que combinam com tudo, gente, sem erro, 24 horas por dia. Olha quanta opção, tenho certeza que seu mozão vai se identificar com uma delas. Incrível, né? Tanta opção. E para você conferir a coleção inteira, você pode acessar o site ferracini.com.br e comprar também pelo WhatsApp, que é 16-3711-0663. Aqui na nossa região, você encontra a Ferracini 24 horas na Valute Calçados, Rens Calçados e Oscar Calçados. Ferracini é a marca das 24 horas do dia e eu quero mostrar o modelo que eu escolhi pelo site. Olha que lindo! Um sneaker, né, Abel? Sensacional, super confortável. Ele abraça, gente, o nosso pé e é tão leve também. Incrível, né? Incrível. Eu também estou usando hoje, semana que vem vou mostrar para vocês. Ou no final do programa eu mostro também, minha gente. Agora chupa essa manga, porque nós temos uma dica muito legal com o Uva Hortifruti com a manga. Olha só. Eu sou Carol Guimarães, nutricionista, e hoje vou trazer algumas dicas para vocês sobre os benefícios da manga. Muito presente na mesa do brasileiro, uma tradicional fruta da nossa cultura, a manga é muito nutritiva, fonte de diversos benefícios. Fonte de fibras, como a pectina, é um grande aliado no controle da glicemia e também do colesterol, além de favorecer o melhor funcionamento intestinal. Devido à sua alta concentração de antioxidantes, associada à alta quantidade de fibras, também ajuda muito no funcionamento intestinal. Possui em sua composição vitaminas como A, C e zinco, essenciais para a nossa saúde imunológica, e também alguns aminoácidos essenciais, que são muito importantes para o processo de detoxificação e saúde cognitiva, auxiliando na melhora de nossa memória também. Estudos recentes têm relacionado a alta concentração de polifenóis desse alimento com a prevenção de alguns tipos de câncer, como próstata e mama, relacionada à diminuição do estresse oxidativo gerado por essas células. Além disso, os carotenoides presentes nessa fruta, que além de muito saborosa, prática e nutritiva, são excelentes para a saúde da nossa visão. Então, devendo ter no nosso dia a dia. É uma ótima opção de fruta para incluir no café da manhã ou nos lanchinhos, até mesmo na ceia antes de dormir, por gerar bastante saciedade e ser muito saborosa. É claro que para recomendações mais específicas, procure o seu nutricionista. Espero que vocês tenham gostado dessas dicas. Até a próxima! Tá aí pra você. Olha, a gente sabe que se abre e fecha em São José dos Mercados, o Oba tá aberto. Mas se fechar novamente, a gente sempre lembra do delivery, tá bom? Pra você, tem por e-mail. Você pode fazer retirada, faz toda a sua compra, passa lá e retira. Aplicativo iFood, Rappi. Então não tem erro, tá tudo aqui pra você. É, ontem a justiça determinou que os supermercados poderiam abrir em São José. Ah, vamos ver. Ó, daqui a pouquinho,
Tem fofoca aqui no nosso Manhã na Band. Então fica por aí que hoje tem muita fofoca boa e a gente vai fofocar com vocês. É daqui a pouquinho, né, Lucas? Uhum, tô bom, gente. Depois do intervalo tem o Poder do Rosa com Ju Peloja e Dani Pinheiro. E ainda hoje, Bela Bona fala sobre papada. Doutora Thaís da Ortovip detalha clareamento. Fica aí. Segundos. Esse é o tempo que leva para tudo mudar ao seu redor. Para isso, a Band Vale cria o portal bandvale.com. Forte cobertura regional, nacional e internacional. Esportes, política, economia, saúde, tecnologia, cultura e muito mais. Bandvale.com. Você pode ouvir sua rádio favorita ao vivo e ficar sempre ligado no que está na tela da TV. Todo o nosso conteúdo em um só clique. Bandvale.com, o mais novo portal de notícias e entretenimento da região. Acesse, assista, ouça. Conteúdo essencial para você. Estamos de volta com o nosso Manhã na Band, você acompanhando nos intervalos aí as novidades, Vinícius Valverde e Carlos Abrantes, todo mundo junto aqui misturado agora na telinha da Band. Lucas Sanseverino tá na sala e tem um recado para você que tá querendo a casa própria, né, Lucas? Imagina você morar em Taubaté, próximo ao shopping, supermercados, com acesso rápido a Carvalho Pinto, Dutra e Floriano Rodrigues. Vamos combinar que morar bem faz toda a diferença, né? Então, vou te apresentar duas opções da Ferrim Construtora e Incorporadora do Vale. Primeiro, coloca pra gente, diretor, o Vila de Capri. Vai ser entregue em outubro de 2022. São apartamentos de mais de 64 metros quadrados, dois dormitórios, sendo um suíte, cozinha americana, varanda com churrasqueira, preparado já para ar-condicionado. E sabe por quanto? A partir de 188 mil com obras aceleradas. E tem também o edifício Emiliana, pronto para morar com a Bitsy. São 71,3 metros quadrados, dois dormitórios, sendo um suíte, varanda gourmet, parte elétrica para ar-condicionado pronta e possui um terraço gourmet para eventos. E o valor? A partir de 215 mil com entrada facilitada. Ambos ficam no portal da Mantiqueira, bairro que mais cresce aí em Taubaté. Para outras informações, então, você vai entrar em contato no 12-98158-3982. É telefone, é WhatsApp. Você vai falar com o Julian. Gente, ele vai te atender com toda atenção e carinho. Eu vou repetir, então. 12-98158-3982. Abel. Obrigado, Lucas. Ó, gente, daqui a pouquinho tem uma dica muito legal aqui no programa, tem um sorteio rolando nas nossas redes sociais, a gente vai contar daqui a pouco. Agora, você conhece o poder do rosa? Mulher adora rosa, né? E esse é o tema de hoje do nosso Momento Mulher. Olha só. Sejam muito bem-vindas a mais um Momento Mulher e a minha dica de hoje vai para você 35+. Vou ensinar para vocês como passar um batom pink de forma correta, 100%, para ficar bonito, elegante, 10 anos mais jovem. Eu gosto muito do batom líquido, ele é mais fácil. Você não precisa necessariamente aplicar o lápis de contorno, porque o batom líquido, o pincel dele, já é basicamente um lapisinho. Comecei fazendo esses dois desenhos, é um X em cima e um aqui embaixo. Agora, muito fácil, você vai ligar esses pontos, respeitando o desenho do seu lábio. Podem pintar até embaixo. E agora, vou preencher. Vocês percebem que quando a gente passa um batom num tom de pink, parece que dá aquela levantada no visual e não é só na maquiagem que você pode usar os tons de pink a seu favor. A Dani tem um recado super legal pra gente complementar toda essa história da jovialidade com os tons rosa. E você sabe o porquê que o rosa traz a jovialidade? Pois é, nos estudos das cores, o rosa transmite ternura, transmite carinho, afeto e nós não precisamos só ficar no batom.
Esse look, por exemplo, que eu estou usando, trouxe aqui para vocês se imaginarem em uma situação que vocês precisem transmitir essa ternura, esse carinho, esse afeto, tá? E lembrando que hoje o rosa é o novo preto. E que tal vocês apostarem no rosa no seu dia a dia? Mande nas redes sociais, marque o nosso programa, que eu tenho certeza que vocês vão arrasar com esse rosa. Espero vocês no próximo Momento Mulher. Beijo para as meninas, Ju, Dani, adorei o quadro, viu? Beijo para minha sobrinha Liv, que ela adora rosa. Como essa meninada gosta de rosa, né? O Abel tem um... Gente, que toque delicioso, Abel. Fala aí que eu tô sentindo aqui. Gente de gastronomia, entendem de comer bem também. Tá chegando o Dia dos Namorados e a Pizza 1 tem um recadinho para você, uma super novidade. Olha só. Você viu que bacana essa super novidade do Rodízio na Caixa pro Dia dos Namorados? E você, já conhece a Pizza 1? Além de fazer a melhor pizza da cidade, eles também contam com o rodízio mais completo e gostoso para você se deliciar com a sua família e amigos. A Pizza 1 ainda conta com uma deliciosa novidade, o Rodízio na Caixa. Você que mora em Taubaté ou Caçapava pode aproveitar essa novidade que está sendo um sucesso de pedidos, exclusivamente em Taubaté e Caçapava. Faça já o seu pedido pelo número em Taubaté 12-3632-5000 e em Caçapava no 3655-8000. Tá tudo aqui no GC para você, hein? Acesse também as redes sociais para saber tudo que a Pizza 1 tem para te oferecer. E tem mais uma super novidade. Vai ser realizado um sorteio dia 12 de junho, Dia dos Namorados, aqui no Manhã na Band. E para participar é muito fácil. Siga o Instagram do Manhã na Band e comente o sabor da sua pizza favorita na foto oficial e siga todas as instruções. A postagem já está lá no nosso Instagram, tá certo? Pizza 1 em Taubaté, 3632-5000 e Pizza 1 em Caçapava, 3655-8000 a partir das 18 horas. Ó, e é uma delícia. Vem uma pizza para duas pessoas, vem lasanha, você pode escolher a massa. Corre lá no Instagram para você ver. Pode escolher também aqui a carne, ainda vem um franguinho, gente, com batata frita, que é uma delícia, e a pizza de sobremesa. Essa aqui já é minha, Brasil. É com você, Lucas. E olha, vocês viram que eu tava de boca cheia? Pois aqui, gente, essa costelinha barbecue deles é maravilhosa, deliciosa e gostosa, viu? A gente vai rapidinho pro break, o Abel tá afiadíssimo. Vai ser um monte de fofoca no próximo bloco. Não sai daí que a gente já volta. No próximo bloco, Bela Bona fala sobre papada. Doutora Thaís da Ortovip detalha clareamento. E ainda hoje, Rosina Camarota com uma mensagem. Não sai daí! E a Band Vale dedica-se a informar, analisar, debater, divertir e fazer parte da vida das pessoas. E a Band não para! É o maior grupo de comunicação da região metropolitana do Vale do Paraíba, Serra da Mantiqueira e litoral norte de São Paulo. A Band não para! Esse complexo de comunicação é composto pela TV Band Vale e mais 4 rádios, líderes de audiência em seus segmentos, que com a qualidade e o mais completo grupo de rádios do país, garantem tradição e liderança de audiência no eixo São Paulo-Rio. Bom gosto musical, conteúdo de qualidade com informações precisas e jornalismo qualificado. Com seu sinal em 102,9, a Band Vale tem a maior cobertura do interior de São Paulo. São 65 cidades, abrangendo mais de 3 milhões de pessoas e 450 quilômetros de estradas. E agora também em todo o litoral norte de São Paulo, a Band Vale expande ainda mais sua cobertura, levando para a região conteúdo de primeira, prestação de serviço e as melhores músicas de todos os tempos. Eba! Estamos de volta com o nosso Manhã na Band. Daqui a pouco também tem as participações, né, Lucas? Ai, tá aqui, ó. Vai dar tempo de mostrar a vocês um pouquinho que seja, viu? O que você tá fazendo? Já vai tirar? Vou tirar aqui, já tá pronto. Já tá pronto. Gente, esse cheiro aqui no forno...
Eu adoro quando eu abro e tá cheiroso. Às vezes tem que tomar cuidado, que vem um bafo tão quente, né? Vamos mostrar, diretor, pra quem tá em casa? Olha que lindo que ficou. E aí tem uma dica importante, Lucas. Tirou do forno, deixa ficar um tempinho na temperatura ambiente pra dar aquela esfriadinha pra gente servir. Então, ó, ficou bem douradinha. Já que tá aqui na 2, deixa eu levantar um pouquinho. Olha, olha. Olha, que lindo que ficou, gente. Nossa, um cheiro muito bom. Vamos, enquanto esfriar, fazer o quê, então, Lucas? A Bela agora vai falar com a gente, Bela Bona, sobre papada. Você se incomoda com a sua papada? Eu me incomodo, porque eu tô gordo. A doutora Lisa queria fazer uma lipo. Olha só, a Bela vai explicar pra gente o que pode ser feito pra essa papada que incomoda homens e mulheres também. Viados também. Hoje eu quero falar com você que é importunado diariamente por essa coisa que se chama papada. Eu quero dizer também que ela tem solução. E isso você vê agora aqui comigo no Beleza em Harmonia. Ah, as famosas papadinhas atormentam muitos moços e moças por aí. E isso tem toda relação com aqueles quilinhos a mais que vão se acumulando. Porque a papada é realmente uma das regiões de maior depósito de gordura no nosso corpo. Você sabia? Mas existem outras coisas que também podem trazer aquela sensação de papada, de queixo duplo ou de que está sobrando alguma coisa aqui embaixo. Uma condição que pode trazer essa sensação de também ter uma papada é o retrognatismo, que é quando o paciente ele não tem um desenvolvimento ósseo ideal com relação à sua maxila da sua mandíbula. Então o mento ele fica posicionado um pouco para trás. Isso faz com que sobre pele, né, e falte essa dimensão lateral aqui de um jeito ideal. E aí essa pele ela fica acumulada aqui embaixo sem nenhum significado, né? Por isso que geralmente ela fica aí penduradinha. Isso também acontece com os rostos mais ovais, ou seja, aqueles que não têm um ângulo da mandíbula tão certinho, tão contornado. E com o processo de envelhecimento e a flacidez, este contorno, ele vai se perdendo e vai se formando uma coisa só, né? Então, assim, a bochecha emenda com o pescoço. E parece, então, que vai se formando uma papada também, que é a papada causada pela flacidez. Essas são algumas das questões que podem fazer a gente ter uma papada aí presente. E claro, cada uma delas tem seu tratamento específico ou também deve ser combinadas com vários tratamentos. Para os pacientes, por exemplo, que estão acima do peso, eu sempre recomendo que o paciente venha à consciência de que ele está acima do peso e que ele precisa passar por um processo de emagrecimento. Para auxiliar e diminuir um pouquinho dessa ansiedade, eu costumo orientar os pacientes a fazer o procedimento de lipo de papada ou lipólise de papada. São enzimas que vão degradar a gordura nessa região aqui e fazer com que você já se sinta melhor, tenha um rostinho um pouco mais definido e ela diminui consideravelmente. Os pacientes com condições ósseas envolvidas, né, pacientes retrognatos, que tem alguma deformidade na mandíbula, ou mesmo esses que têm rosto mais oval, eles vão precisar mesmo de uma estruturação mandibular, criando um verdadeiro propósito para a existência dessa pele. Ela vai entrar no lugar. E a flacidez, claro, precisa do nosso melhor amigo, colágeno. Os bioestimuladores de colágeno ou ultrassom microfocados, já mencionados aqui, são excelentes para este probleminha causado pela flacidez. Dá uma verdadeira paz saber que nós podemos solucionar a papada, não é mesmo? Pois é, na semana que vem eu volto com mais para você de harmonização facial. Um beijo e até lá! Ai, gente, que linda a Bela. Um beijo pra Bela, um beijo pra você aí de casa também, que tá gostando dessas dicas de harmonização facial. E essa coisa da papada, vou fazer com ela. Porque incomoda, tá, né? É que a gente engorda, emagrece, o negócio vai tudo caindo, Lucas. É a gravidade, é o que a gente falou, né? Vai caindo, né? O programa de hoje tá assim, né? Levantando a gente, né, gente? Tá, o programa de hoje é o Viagra da TV Band Vale, levantando todo mundo, gente. Vamos agora falar então de sorriso, porque o sorriso também, com o tempo, vai ficando amarelo. Pois é, e a gente pode mudar, né? A gente pode cuidar, deixar o sorriso bonito. Então, vou dar um bom dia para a doutora Thaís, direto da Ortovip. Bom dia, doutora. Bom dia, Lucas. Bom dia, Bel. Bom dia a todos que estão assistindo o programa hoje. Doutora, eu sei que são vários motivos que podem fazer a pessoa não se sentir feliz com um sorriso, né? Comenta pra gente, mas foca no clareamento, que como a Bel falou, às vezes a gente fica amareladinho, a gente quer deixar ele bem bonito, branquinho. Então, Lucas, há diversos casos em que o paciente pode estar insatisfeito com o sorriso.
No caso dos dentes tortos, a gente pode corrigir ele com uma ortodontia e também dentes fraturados, que é restauração, ou podemos fazer uma faceta também. E também no caso de dentes amarelados, que realizamos o clareamento. Então, Lucas, nesse caso, colocamos primeiro a barreira gengival, que tem a função de proteger a gengiva e também a raiz, no caso de retrações gengivais. Em seguida, colocamos esse material, que é um gel clareador. Ele tem a função de clarear os dentes. É colocado em toda a superfície do dente. E também associamos com essa luz de LED. Ela tem a função de acelerar o produto. Removemos todo esse material. Logo em seguida, já dá para ver o resultado. Ficou bem legal o resultado, Lucas. Ela gostou bastante. Nessa imagem, podemos observar como era o dente dela e como ficou após o clareamento. Isso tudo no mesmo dia, já trouxe esse resultado. E em seguida, você pode perceber que a paciente está até sorrindo mais, está até mais radiante, realçou bastante o sorriso dela. Já era lindo, né? Agora tá mais ainda. Tá mesmo, ficou incrível. E sabe o que eu acho bacana, gente? Porque a gente vai ver até ver o depoimento deles agora. Pro Dia dos Namorados, uma excelente dica de presente para você. Dê um sorriso lindo pro seu amor, por que não? Olha que legal. E doutora, muito obrigado desde já pela participação. A gente preza muito pela saúde dos nossos dentes e, periodicamente, a gente gosta também da parte estética. A gente busca fazer aqui o clareamento para melhorar nosso sorriso. Ah, eu fiz o clareamento porque eu gosto também bastante da parte estética, queria realçar ainda mais o meu sorriso. Sempre achei o sorriso mais bonito que eu já vi na minha vida. Tá mais lindo ainda. Nada é tão bom que não possa ser melhorado. Ah, o tratamento foi ótimo, foi super rápido. Não senti nenhuma dor, meu dente não ficou sensível. Mesma coisa, tratamento indolor, rápido, e foi o resultado que eu esperava. Gabi, a gente sempre buscou ter um relacionamento de reciprocidade, não um relacionamento perfeito, porque relacionamentos perfeitos não existem. A gente sempre buscou dar o melhor um pro outro, dar e receber, sempre uma via de mão dupla. E eu não estaria aqui hoje se não fosse por você. Te amo. Que lindo! Eu também te amo. Obrigada, Lucas. Obrigada, Bel. Eu que agradeço por estar aqui hoje. E se você aí de casa quiser saber mais sobre a clínica OrtoVip, procure a gente nas redes sociais. Bom sábado e bom final de semana a todos. Valeu, doutora. Muito obrigado pelo carinho também pelos toques do ortovip.com.br para você ficar bem informado. Tá aí uma dica de presente, dá um muito sorriso. Eu acho que é um presente diferente e que vai ser duradouro. Verdade. Fica ali um ano já com o dente branco. E autoestima, né, amigo? É. Faz bem para todo mundo. É bom, né? Porque também vai que se eu já tiver um tártaro ali... Um mau hálito, que já falou semana passada, já resolve. Você já pode dar esse presente pro seu namorado aí, pra sua namorada, que já estiver resolvendo um problema, já resolve vários. Agora, gente, a gente vai sempre, todo sábado aqui, a gente encerra o nosso programa, sempre no último bloco, a Rosina Camarota traz aquelas dicas pra gente que faz a gente refletir ao longo da semana no Melhor de Mim. Olha só. Tem uma frase de Carl Jung que diz assim: qualquer árvore que queira tocar os céus precisa ter raízes tão profundas ao ponto de tocar os infernos. E sabe, isso vale para nós que estamos em busca de grandes conquistas. Primeiro, teremos que ir profundo dentro de nós para conhecer todas aquelas sombras que poderemos transformar para crescer. E daí é que surge o conceito de ser para ter. Primeiro, temos que ser íntegros, ser verdadeiros, saber o que queremos, sermos congruentes no pensar, sentir, fazer, no que falamos. O caminho do autoconhecimento é infinito, profundo e muito enriquecedor, mas tem momentos de desconforto, como todo aprendizado. E mais uma coisa, se permita olhar para você com total sinceridade. Abrace suas sombras para poder transformá-las com amor. Eu sou Rosina Camarota e te vejo no próximo sábado. Tenha um excelente final de semana. Que bacana, né, Lucas?
Eu tô comendo a pizza da Pizza 1 e vendo a Rosina. Um gente, beijo, ó, hoje foi um programa que o Lucas comeu muito. Nossa, eu comi mesmo. Ele comeu o mamão do Oba, delicioso. Comeu costelinha. Delicioso. E agora a gente tava comendo a pizza e mostrar que aqui, ó, é tudo de verdade. Ai, agora, queijadinha tá pronta, tá? Posso pegar pra mim essa? Pode, essa é sua. Ai, eu vou comer fim. Também e mostrar pro pessoal de casa, ó. Dá pra mostrar em cima, diretor, ou na fechadinha aqui, ó. Você tem que esperar esfriar pra abrir, porque, ó, ela não vai abrir, ó, tá vendo, ó? Porque ainda tá quente. Quando ela esfria, pode deixar fechadinha ali ainda, ó. Quando ela esfria, olha como é fácil. Ó, mostra aqui na 2, ó. Tá. Olha como é fácil, tá vendo, ó? Verdade. Isso aqui é porque tá quente, ó. Quero mostrar mesmo, ó. Então, gente, segura a ansiedade. O Lucas tá comendo quentinho pra ele falar se tava bom ou não. Né? Que essa aqui, o nosso chefe, ele vem mais cedo. Eu tô terminando a pizza ainda. Tá bom, então eu vou contar fofocas agora. Isso, faz o que você ama, que eu faço o que eu amo. Você gente, fofoca, babado, confusão e gritaria. Por quê? Eu fiquei bravo durante esse programa hoje. Porque meu ponto, agora meu ponto tá me irritando. Gente, vamos começar falando do quê? Dor, morte, tristeza. E eu fiquei muito mais arrasado com a repercussão da morte do bebê de Whindersson Nunes. É, gente, muita gente foi atacada, a gente vai falar disso aqui no programa. O João Miguel, filho do Whindersson Nunes e da Maria Lima, nasceu prematuro de 22 semanas, né? No sábado, dia 29 de maio, ficou internado na UTI, nasceu no sábado passado, logo após o nosso programa. É, a gravidez sadia, pra quem não sabe, dura mais ou menos aí cerca de 40 semanas. Poucas horas depois, Maria e Whindersson fizeram um comunicado oficial com a assessoria de imprensa deles, né? Comunicando que ele tinha falecido. O Whindersson Nunes aproveitou, fez uma música direto do hospital pro bebê. E artistas se solidarizaram com mensagens de apoio, como a Romana, que é a esposa do Alok, que também já passou por essa triste realidade, e mandaram boas energias para o Whindersson Nunes, falando o quão difícil é a perda do bebê. A música é emocionante. Só que aí na música, Lucas, o que aconteceu? Tem um trecho da música que ele fala que a mulher dele foi atacada nas redes sociais e que isso poderia ter ajudado a perda do bebê. E aí nós vamos falar de Luísa Sonza. Cheia de haters nas redes sociais, aí na internet, e com a morte do pequeno João Miguel, vários ataques aconteceram nos últimos dias contra a cantora Luísa Sonza. A noiva, ex-noiva de Whindersson Nunes, né, ex-mulher, que inclusive eles casaram, teria feito na declaração aí uma música que deu a entender que a Maria sofreu ataques quando ainda estava grávida. E os internautas passaram então a responsabilizar a nossa querida Luísa Sonza. Ontem à noite, Lucas, a assessoria de imprensa... Desculpa, a assessoria de imprensa da cantora comunicou oficialmente que ela vai dar uma pausa na carreira. Ah, é mesmo? Diz que o psicológico dela está bem abalado. Em razão dessas ameaças e ataques que a Luísa Sonza recebeu, ela apareceu totalmente descontrolada no Instagram. E a gente pegou um trechinho disso. Olha só. Vamos assistir. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Pare com essa história. Ninguém aguenta mais, gente. Ninguém aguenta mais. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, parem com isso. Ela postou e apagou, né? Ela postou e apagou. Gente, não tem como entender esse ódio que os fãs acabam criando, seja por ela ou também pelo Whindersson, sabe? Exato. Eu não entendo em que ponto em que a pessoa não tem vida própria para viver e vive a dos outros, uhum. E ainda vive dos outros sem saber nada. Exatamente. Porque isso quanto é colher tempo de pau demorou? Grande. Quanto tempo demorou para o Whindersson Nunes também contar para todo mundo que quem desmanchou foi ele, não foi ela? Exato. Então, essa menina, eu vou ser bem sincero, ela tem que dar uma pausa mesmo, porque... Eu conversei com o Léo Dias essa semana e o Léo falou para mim que ela usou um pouco, no começo da carreira dela, desse marketing agressivo para se promover nas redes sociais. Sim. Eu concordo com você, eu não estou discordando aqui do que o Lucas falou, mas ela também está colhendo um pouco do que ela provocou. Porque a Anitta, ela já disse em várias entrevistas que ela copiou muitos passos da Anitta. A Anitta criou várias fakes ou notícias que não poderiam ter sido divulgadas antes para trazer audiência. Entendi. Então a Luísa está sofrendo isso, né? O cantor Vitão, que hoje é o namorado dela, né, gente? Foi o primeiro aí a se solidarizar
E ele disse o seguinte: vê-la sendo culpada por algo tão sério, isso não é brincadeira. Quem faz isso realmente não sabe o que está fazendo ou causando na cabeça e no coração de outras pessoas. Então, ontem, por volta de 21 horas, a assessoria de imprensa da Luísa Sonza confirmou que ela vai dar uma pausa na carreira. Foi divulgada uma nota oficial, a gente não tem a nota aqui, porque a gente soube ontem à noite, a gente já tinha fechado o programa de hoje. É, saúde mental é a prioridade mesmo, né? Mas eu lamento muito, porque, olha, Bel, por mais que ela tenha usado isso para se promover, eu acho que tem muito também da maldade. Eu acredito que é mais a maldade mesmo das pessoas, amigo. Sim. Eu não gosto, não. Eu fico bem triste. E às vezes, Lucas, são brigas que a mídia ganha muito, sim, mas a pessoa só perde. Ambos, né? Exatamente. Os dois. Porque eles são dois artistas que poderiam fazer muitas coisas juntos. O amor, sim, acabou, mas a relação deles não dava pra acabar. Sim. Eu já vivi um negócio desse, e um dia a gente vai falar disso ainda. É que duas pessoas brigaram e muita gente ganhou com essa briga. Mas a gente só perdeu. E tem muita gente que perdeu também. Exatamente, que perdeu junto, Brasil. Vamos falar de coisa boa agora? A colher de pau grande! Tem um mico. Gente, tem um mico que bombou essa semana. E a gente vai mostrar pra vocês primeiro o mico e a gente vai comentar. Olha só. Plantar árvore. Já plantei pé de cerejeira, ipê rosa, que eu sou apaixonada. Aí, encontro nas bichas, as bichas me falando: Nicole, tem que comprar costela de Adão, que tá na moda e tal, que é linda. Aí eu olhei, achei realmente coisa mais linda. Joguei lá no Google e achei a tal da muda do costela de Adão. Plantei, gente, e uma semana eu aguando aqui, ó. Cata minha muda de costela de Adão, tá vendo? Eu aguando e nada da planta subir. Quando eu descubro que as folhas estão muito parecidas, o desenho, gente, a minha muda. Eu tô vendo que a flor não cresce, não cria vida. Quando eu descubro que eu plantei isso aqui, ó, vocês verem. Se eu contar, ninguém acredita. Vocês acreditam que eu comprei a muda é de plástico, e eu plantei e fiquei aguando. Tô passada comigo, gente. Tô passada. Ó, tem hora que eu acredito que eu sou caricata, porque olha isso. Gente, mas quem que vendeu pra ela e não falou que era, gente? A Nicole Balls, olha, eu vou te falar uma coisa. A Nicole Balls... Vamos explicar pra quem não sabe, gente. Essa é a Nicole Balls, a gente não falou no começo da fofoca, né? É Spaniquete. Não, só quero falar o seguinte. Tem gente de perto, próxima, que você gosta muito, inclusive, que falou que essa moça, gente, é o cão chupando manga pra você conviver no dia a dia. Ah, é? É. Olha que babado. Eu te falo o nome depois que acabar o programa de quem me falou isso. Ah, eu quero saber. Só que era muito engraçada. Era muito engraçada. Não, e você não sabe. Aí aqui na Band, a gente tem a Natália Batista, que apresentava aqui na Band, agora tá no esporte. Sim. Ela assumiu que fez a mesma coisa. Sério? Ela colocou assim, ó. Depois da repercussão, gente, foi a vez da nossa querida Renata. Ela diz o seguinte: não julgo, já fiz o mesmo. Eu morava na China e tinha uma planta no apartamento e eu regava, colocava na janela e depois de duas semanas fazendo isso, descobri que era fake. Disse a nossa querida Batista. E a Natália Batista, nossa coleguinha aqui da Band. Ô, Lucas... Você que gosta de plantinha, suas plantinhas tudo verdadeira? Sim, só que sabe o que eu acho engraçado? Não, é tudo verdadeira, nossa, é verdade. É que tem umas que parece que é de mentira mesmo, aí você põe a mão assim pra ver se é de verdade, mas faltou um filhinho ali dela, né? Agora, vamos fazer uma fofoca aqui, que é uma fofoca que causou essa semana e tirou muitos gays do sério e pessoas que apoiam a LGBTQIA+. Que é uma classe muito importante. Vamos mostrar primeiro o que aconteceu no programa Vem Pra Cá do SBT com Patrícia Bravanel, a filha de Silvio Santos, que ninguém parou essa moça. Olha só. Nós mais velhos e nós que fomos educados por pais mais conservadores, a gente está se abrindo. Sociedade a gente mais conservadora. Mais conservadora, a gente está aprendendo, a gente está se abrindo, mas eu acho que é um direito também das pessoas respeitarem. Por que não concordar em discordar, entendeu? A gente não sabe lidar. Então tem que ter respeito e compreensão e não massacre, não cancelamento. Acho que não é por força, não é por poder. Mas é por diálogo, por conversa, por respeito. É assim que a gente vai chegar num mundo sem homofobia e também sem tantas discussões. Gente, vamos lá. Primeiro eu quero falar uma coisa pra vocês. Pra uma pessoa fazer um programa ao vivo, ela tem que estar muito preparada. Sim. Ela não pode ser só filha do dono do canal. No caso, ela é. Exato. Eu adoro o Silvio Santos, tenho um carinho enorme pelo SBT. Essa moça tem muita dificuldade pra fazer um programa gravado, que era refeito várias vezes. E colocam ela num programa ao vivo, diário,
que ela não tem repertório. Sim. Essa moça não tem repertório. Sabe o que é repertório? Ela não lê, ela não sabe do que ela tá falando, ela não se informa. E aí, eu e o Luca, a gente tá muito indignado. Pra gente tá aqui, nós estudamos, muito. Nós nos preparamos. Muito. Eu fiz durante muito tempo rádio, o Lucas, ator. Então tem que ter repertório. Não adianta vir pra um programa de televisão diário e não fazer nada. Então, pra estudar gente... a pauta, ela podia ter estudado a pauta, exato. Bel. Estudar o tema. É, por né? favor, gente. Eu tô aqui fazendo fofoca, eu escuto os dois lados. Eu tento entender. Muita gente fala assim pra mim, Bel, volta a fazer fofoca regional. Eu só volto a fazer uma coisa se eu consigo ouvir os dois lados. E ela não se informou, não se inteirou. A Kátia Fonseca essa semana me representou. Mas quem não se representa aqui hoje é o sobrinho dela, o neto de Silvio Santos. Olha só. Orientação sexual não é uma questão de opinião. É uma questão de respeito. Você não precisa ser como eu, mas você precisa respeitar quem eu sou. E ponto final. Opinar, você opina se uma roupa é bonita ou feia para você, se você quer café ou chá, se você gosta de doce ou salgado. Isso é opinar. A orientação sexual do outro não é da opinião de ninguém, a não ser da pessoa que escolheu ser aquilo que ela é. Escolheu não, ela nasceu assim. Muito importante. Comenta. Toda a confusão, na verdade, foi porque Rafa Kalimann e Caio Castro comentaram, postaram um vídeo de um pastor que falava que ele não concordava com relacionamento homossexual, mas que ele respeitava. E aí, por isso que teve toda essa discussão. Toda essa polêmica. Porque, assim, não é uma questão de você concordar ou não, como o Thiago falou tão bem, não precisa nem ficar repetindo, viu, gente? A pessoa é aquilo. Então, você não fala assim, eu gostei ou não, eu acho que você tem ou não cabelo preto. Você tem o cabelo preto e pronto, não tem que discutir, é o que a pessoa é. Acabou. Exato. Eu queria trazer dois pontos, Lucas, que eu acho que repercutiu muito na mídia no Brasil. O Karnal falava assim, a pessoa me chama de careca. Ô, careca, eu sou careca mesmo, então isso não pode me incomodar. Só que do outro lado, a gente teve uma situação no BBB que foi, um assunto muito discutido, que falava do cabelo, né? Então, assim, como os negros, os pretos, estão cansados de explicar, os gays também estão. Os gordos também estão, os pardos... Todo mundo. Então, respeita a pessoa do jeito que ela é e tá tudo certo. O que ela é. O que ela é, é como condição, ela é. Não é opção, é condição sexual. O segredo é isso, não é opção sexual, é condição. Não tô entendendo direito, joga no Google, a gente se aprende. É exato. Tão simples. A Hebe Camargo, em 1980, tem um vídeo rolando na internet. Eu quero falar uma coisa pra vocês. Se eu pudesse escolher, seria hétero. Queria casar, ter filho, normal. Sou normal, sendo gay, tá tudo bem. E a vida segue. Agora vamos falar de um outro assunto, que aqui no nosso país tudo se polariza, tudo muito. Vira discussão, tudo vira briga, política, né? Tudo vira política. Vamos ver o que aconteceu essa semana na CPI da Covid. Olha só. Me diga, por favor, o que é um protozoário e o que é um vírus, diferença entre um e outro, só isso. Os protozoários são organismos celulares e os vírus são organismos que têm um conteúdo de DNA ou RNA. No caso do Covid, não, senhora, nós não, temos... Não, senhora, não, senhora, é um caso... Não, senhora, tenha paciência. Sim, não, não, é assim, não é bem assim, não é bem assim, não. Não é bem assim, não. O que eu quero dizer para o senhor... Não é bem assim, não. Não é bem assim, não. A senhora não é infectologista, se transformou de uma hora para outra... como muitos no Brasil se transformaram em infectologista, e não é assim. Os protozoários são organismos mono ou unicelulares. E os vírus são organismos que têm uma proteção proteica, capsídeo e internamente o ácido nucleico. Completamente diferente do que a senhora falou aí. A senhora não soube explicar o que é o vírus. A Maguti, que é uma médica, participou da CPI da Covid, ela não é infectologista. E aí, quem saiu em defesa dela depois desse depoimento na CPI foi a atriz Juliana Paes. Olha só. Eu discordo de você sobre a minha posição. Eu já falei publicamente sobre querer vacinas, mas eu não vou fazer isso todos os dias. Eu fui a primeira a pedir que as pessoas ficassem em casa, quando você ainda nem estava tão preocupada. Mas agora eu não me sinto no direito de pedir que as pessoas fiquem sem trabalhar. Então você critica a minha escolha de não militar publicamente, escolhendo um dos lados políticos nesse debate público, no final das contas.
Então vamos lá, gente, explicar pra vocês rapidinho. Nizi Yamaguchi é uma médica que estava participando aí de um gabinete paralelo do governo pra falar da Covid. Ela foi, participou da CPI, a Juliana Paes saiu em defesa dela e foi atacada, criticada pela Samantha Schmutz. A gente não tá aqui pra criticar a posição de ninguém, a gente tá aqui pra mostrar essa fofoca que repercutiu muito. E aí, em razão dessas críticas que a Juliana Paes recebeu da Samantha Schmutz, ela gravou um vídeo explicando que ela não é de direita nem de esquerda, mas ela quer um país melhor. E aí, em defesa dela, muitos atores concordaram, né? A repercussão desse vídeo foi muito grande, como o Bruno Gagliasso se posicionou e disse que quem não é de esquerda e não é de direita é rico. Enfim, gente, é uma discussão muito assim, todas as opiniões aqui é um problema, viram um problema. A gente tem que respeitar a opinião de todo mundo, gente. Quer ser de esquerda, vai ser de esquerda, quer ser de direita, vai ser de direita. Não quer ser nada, quer ficar no meio, não se sente representada por ninguém, tá tudo bem. Eu vou encerrar o programa de hoje, Lucas, falando o seguinte. Eu não me sinto representado nem pela esquerda, nem pela direita. E eu não me sinto representado. Não gostaria de ninguém. Pra mim tem que ter uma renovação. E a renovação depende da gente. A vergonha da gente ter o presidente que a gente tem não é só dele. É nós que não sabemos votar. É isso. Perfeito, Abel. Eu quero só comentar o seguinte, que essa... Um lado tem que encerrar já, não vai dar pra comentar, gente, infelizmente. Então, olha minhas redes sociais que eu vou comentar pra vocês então, tá? @LucasSanSeverino. Gente, obrigado pela companhia. Hoje o programa foi muito corrido, eu sei que foi tudo assim, atropelado, mas a gente fez com muito carinho pra vocês. Sábado que vem estamos de volta. Quero agradecer então a sua companhia. Um beijo forte, fiquem com Deus, se cuidem, usem máscara, por favor. Não vai pra Campos, que o povo tá aglomerando lá e tá errado. E a gente não apoia isso, tá bom? Beijo pra vocês, gente. Tchau. Beijo, gente. Vem aí, tia Carmen. Ao vivo, tudo com estilo, a gente vê sábado que vem. Eu e o Lucas, a gente concorda e discorda, mas a gente ama vocês, o carinho e a audiência. Até sábado que vem. Tchau, tchau.